Não pula. Não agora. Já faz um tempo que tento me comunicar com você por meio de vídeos e livramentos, mas você sempre passa por eles. No entanto, se você assistir a este vídeo até o final, será abençoado em meu nome. Há 5 dias que Deus tem batido a porta da sua casa para entrar com 3 coisas. Um presente, uma repreensão e uma mensagem. Porém, se essa revelação não for para você, você não conseguirá assistir até o final do vídeo. A primeira coisa que ele traz é como um presente. Ele entra abraçando todos na sua casa e especialmente abraçando você. Ele manda dizer que essas lutas pelas quais você está passando são parte do processo de preparação para algo grandioso que acontecerá nos próximos 3 dias. Antes de mencionar a parte mais importante, a repreensão que você precisa ouvir, eu gostaria que você escrevesse seu nome nos comentários e que você pressione o botão de curtir até que fique vermelho. No final do vídeo, compartilhe-o com alguém que Deus... Em busca do plano celestial do amor. Senhor Jesus, que iluminas a terra e nos proteges ao longo da vida, segura nossas mãos durante a guerra e nos ampara com a alma combalida. Perdoa o pobre pecador que erra, vindo a teus pés com a voz arrependida, pois ante o teu amor o ódio se encerra e tua bondade cura suas feridas. Abençoa teus filhos nesta hora, a esperar tua luz sem mais demora, porque tu és o nosso Salvador. Queremos chegar com Nossa Senhora no caminho de luz, aqui e agora, para o teu plano celestial de amor. Thank you.